Vamos falar primeiro dos motoristas de aplicativo. O presidente da República está tra tratando esse dia como algo muito especial no calendário nacional, digamos assim, porque é o, o marco ou o início de uma nova maneira eh, na forma como esses motoristas seriam tratados por esses aplicativos, com direitos trabalhistas garantidos na palavra ou nas palavras do presidente da República. Como é que vocês veem esse marco? Que está assim na boca do presidente, hein, Gustavo Segre? Um horror. Por quê? <laughs> porque quando o governo se mete a regulamentar alguma é. coisa, saem duas coisas dessa regulamentação: custo mais alto e burocracia mais específica. Vou dar um exemplo porque converso com os que seriam os beneficiários dessa regulamentação. Eles não querem isso. Então, como você pode legislar? Se a pessoa que teoricamente beneficiaria é beneficiária dessa legislação não quer essa legislação. E, e justifico por quê? Porque, como o aplicativo solta ah, as viagens, eles mencionam que vai ter, teoricamente, uma por hora, vai ser R$ reais, aparentemente. R$ 32,09. Então, o que, que vai acontecer? Ah, o aplicativo vai dar viagens para completar esses R$ 32,09. Não vai ter mais trabalho, porque se uma pessoa trabalha muito e o outro não conseguir Perfeito. tempo para trabalhar, a, o aplicativo vai ter que pagar para uma pessoa que não está produzindo. Boa. E não estar produzindo, na empresa, é custo. Uhum. Então, o que, que pode acontecer? O aplicativo, lógico, a partir de algoritmos e de inteligência artificial e todas essas questões tecnológicas, vai dizer: o Evandro está com quantas viagens? 100 reais e o Alan? Nenhuma. Não, não, então peraí, então não vou dar tantas viagens para o Evandro e vou passar as viagens para o Alan porque se o Alan não tem uma quantidade de viagem que justifique os 32,09 mais 20% do aporte da Previdência, uhum. o Alan é custo elevado para a empresa e o Evandro está sendo um custo que poderia ser distribuído para outros que não estão trabalhando. E aí tem outra questão, essa possibilidade permite que eles não tenham exclusividade à lei. Tá, como você vai controlar então? Se ele está sendo registrado no Uber e ele pode trabalhar para o Uber e para o 99 Taxi e não escutei que o presidente menciona que estava o Cabify ou algum outro, então como que a, o aplicativo vai controlar quem é que paga essa hora? Vai ser o Uber? Vai ser o 99 Taxi? A melhor forma de, de normalizar essa questão seria muito mais simples. Colocar todo mundo como MEI. Microempresário individual. Ele paga 50, 60 reais por mês, ele tem todos os benefícios que correspondam e não obriga a uma regulamentação burocrática e com um custo mais elevado. Na minha opinião, isso não vai dar certo. quatro e meia da tarde, o pessoal da rádio vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco espero vocês de volta. Nas outras plataformas seguimos aqui, firmes e fortes. Fala, Felipe Monteiro. Você concorda com o Gustavo Sagré? Não, eu não concordo com isso. De forma alguma. A precarização do trabalho. É um problema que o mundo todo está enfrentando. É bom lembrar que na Assembleia Geral da ONU teve uma reunião do presidente Lula com o Biden nos Estados Unidos, que falaram que iam endereçar conjuntamente o problema da tal precarização do trabalho. É, ou seja, não dá para você virar as costas né, no mundo das plataformas, no mundo tecnológico, desse pessoal que tem uma precarização do trabalho, né, um subemprego quase. Não é? Então, o Estado tem que arrumar alguma alternativa para proteger essa, essas pessoas. Outro dia eu estava vendo um, um entregador do iFood né, que estava chorando na rua porque roubaram o celular dele. Ele não tinha dinheiro para comprar outro celular. O né? que, que a empresa faz com, com um entregador do iFood que teve o celular furtado? O que faz? Mas, Mas peraí. aí. Ele está sem emprego. Fala, fala com ele o presidente. Sem emprego. Felipe, fala ele com o presidente que roubar celular para tomar uma cervejinha não tem problema ah, são nenhum. Coisas diferentes, coisas Como é diferente? Não roubar um celular. O governo não defende aqueles que roubam o celular, ah, defende, que é uma coisa. Não lógico que defende. Eu não Se defendo. for para uma cervejinha, não tem problema. Não, então, tem problema. Esse, esse entregador tem problema. teria que reclamar do presidente: falar, presidente, roubaram o meu celular para uma cervejinha, me devolve o celular. Pô. Não, é, o, o, essa, essa manifestação do Lula sobre o celular foi uma, é, um equívoco total. Ainda Mas bem. Eu, não vou, eu, não vou, eu não vou justificar é, um problema que eu vejo como real, um diagnóstico real. Por exemplo, o, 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 o motoboy do iFood, quando tem o celular furtado, ele fica sem trabalho. Ele fica sem ter condição de sustentar a sua família. O que, que o Estado pode fazer para evitar esse tipo de problema? É, Melhorar a segurança para que roube o celular. Pessoas, as pessoas sabem, por exemplo, que roubar celular de motorista de Uber é o normal. As pessoas entram no Uber e roubam o celular. O que o motorista do Uber vai fazer se tiver o celular furtado? Não vai ter como trabalhar. Vai passar fome a família. Tá, e essa, então, essa que, o que eu defendo? O que, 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 que eu defendo? Eu, que que defendo eu defendo o seguinte: nós temos que fazer o diagnóstico correto da situação. Né? Essas pessoas são sim precarizadas. Então, o Estado tem que criar uma forma paralela de dar proteção a essas pessoas. Eu não sei se o projeto de Lula é adequado e resolve esse problema. Mas tem um fato: coloca essas pessoas, por exemplo, com proteção social. No INSS, porque se essa pessoa, por exemplo, ficar doente, fica sem trabalhar também. Então, esse é o problema que nós temos que resolver como cidadão, como, civil, como civilização. Não dá para virar as costas ao motorista de Uber e nem ao entregador do iFood. Nós temos que pensar como sociedade, como nós protegemos essas pessoas. O Luiz Felipe Dávila, você acredita que haja hoje uma precarização desse meio de trabalho, dessa função dos motoristas de aplicativo e que agora a Presidência da República ou o Governo Federal jogue um olhar que traga algum direito para essa categoria? E o pessoal da rádio está de volta. A gente está discutindo a proposta apresentada pelo governo para regulamentar de alguma forma a atuação dos motoristas de aplicativo, fazer com que eles tenham um rendimento mínimo por hora, é, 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 mesmo diante, independentemente da quantidade de viagens que eles fizerem, mas que eles tenham um rendimento mínimo e que também tenham um direito à contribuição previdenciária. Fala, Luiz Felipe Dávila. Bom, a gente tem que olhar esse problema, é, acho que tem dois ângulos importantes. O primeiro é o seguinte, toda vez que você tem uma regulamentação, você encarece a mão de obra, encarece a mão de obra e isso é transferido para preço, você vai pagar mais caro. E isso também significa reduzir o número de vagas dos motoristas de do aplicativo. É. Então, o que eu sempre digo é, antes da sabedoria divina do poder executivo... Entendeu o que é a regulamentação? Por que não conversa com as pessoas que trabalham com o aplicativo e ali tira o pulso com as pessoas? Não com os intermediários, não com o sindicato, não com o burocrata, não com o deputado, mas com quem trabalha. Quem trabalha até parece, a impressão que se passa é que essa turma é, é trabalho, quase trabalho escravo. Não, não é, eles estão lá porque eles querem e porque aquilo é um complemento de renda importante então assim fazer uma regulamentação sem conversar com as pessoas que estão envolvidas na atividade é de uma arrogância burocrática absurda que está acontecendo porque isso vai reduzir o emprego e vai aumentar assim o custo das corridas segundo ponto uhum. toda tentativa de regulamentação de trabalho no Brasil na Europa nos Estados Unidos é algo que piora a geração de emprego e não melhora no Brasil, nós vemos isso. Quem tem carteira assinada é um grupo pequeno de trabalhadores. A maioria do trabalhador brasileiro está na informalidade. Por quê? Porque o custo da carteira assinada é muito elevado para as empresas. Então, o que, que isso gera? A pior coisa para o trabalhador, que é o aumento da informalidade. Então, assim, nós temos de entender a real realidade. O Brasil é um país de privilegiados, de poucos privilegiados, que tem carteira assinada, mais ou menos 40 milhões de brasileiros, e os outros 70 não tem. Não tem nada, não tem nenhuma garantia, zero, estão na economia informal. Então, toda vez que você regulamenta, você gera enormes distorções. Veja o caso na Europa, Evandro. Sabe qual que é a taxa média de desemprego entre jovens? Porque o custo de trabalhar, de, o custo de formalizar o trabalho é caro. Chega a ser em países como a Espanha, tal, 20% há jovens que nunca vão trabalhar na vida. Por quê? A inexperiência com o custo trabalhista impede que jovens sejam contratados para trabalhar. Então você vai criando outro feudo de privilegiado. Então o mundo governamental, não só no Brasil aí, eu digo na Europa, nos Estados Unidos, está na contramão da história. Quanto mais você regulamenta no mundo de mudanças constantes da relação de trabalho e da criação e destruição de empregos, maior o teu prejuízo em gerar novos empregos. Principalmente para os mais jovens. E é isso que está acontecendo. Quanto mais regulamentado, maior o desemprego entre os jovens. Quanto mais regulamentado, maior o nome de trabalhadores na economia informal. Alangani, remate para a gente poder seguir então para a PEC das drogas aqui. Beleza, você bem objetivo. Concordo absolutamente aqui com o Dávila e com o Segré. O ponto é que o burocrata, quando ele coloca uma lei, uma regulação, e aí é um vício. Do pensamento do burocrata é que ele não enxerga a realidade, ele tem um pensamento estático. Então ele acha que a realidade vai continuar exatamente a mesma. Ou seja, todo mundo vai ganhar mais, é, vai continuar exatamente o um, um mesmo número de empregados e o custo da Uber ou de outro aplicativo vai ficar exatamente o mesmo. O ponto é que a realidade é dinâmica, a análise tem que ser dinâmica. Você vai para a página 2, não só para a foto para filme que vai acontecer, como o Segre gosta de falar aqui. Uhum. E aí, qual que é a consequência desse filme? É o que o Davila trouxe. É um encarecimento, é custo. Se é custo, aumenta o custo do aplicativo para a sociedade. É custo de mão de obra, portanto, reduz o número de empregados. Então, há uma, uh, há uma reação. Né? Não à toa, onde há menos regulação, há sempre mais emprego. Vinte Estados Unidos, taxa de desemprego 3,7%. É o país com menos regulação no mercado de trabalho. Um outro vício, só para arrematar, Evandro essa ideia de que o Estado vai resolver todos os problemas, um vício aí do pensamento de esquerda, de que, ah, não, o Estado tem que prover o celular, o Estado tem que isso. Só que o Estado não tem dinheiro infinito. Esse que é o ponto. De onde que vem essa abundância de recursos? Mais dinheiro para o celular, lá para o entregador, eu adoraria esse mundo, que o Estado pudesse dar dinheiro para todo mundo, para o entregador, todo mundo salários altos. Esse mundo não existe. Esse mundo é idealizado. Porque mais dinheiro ali, para essa classe, é menos dinheiro também para saúde, educação, orçamento, é finito, ele não é infinito que é um outro erro do pensamento de esquerda né? achar que tem dinheiro abundante para tudo muito rápido, é arrecadatório esse projeto busca arrecadar mais e vou justificar, quando alguém tem um salário de mil reais, ele recebe 750, sabe quanto paga a empresa? 2030 o custo é 103,2% anualizado então, isso que eu quero, o governo. Alguma baquinha aí para dar mais leite, para poder arrecadar aí, mais. Mas... Lógico. Ô, Monteiro, arremate rápido, que o Bruno está esperando a gente não, ali é, para falar. É irrelevante é esse negócio de arrecadação para a quantidade de motoristas entregadores do iFood. Hum. É irrelevante sobre o aspecto da arrecadação. Agora, o um ponto que eu acho que me... que eu deixo um pouco incomodado esse discurso da tal direita, né? Da esquizofrenia da direita mesmo, é achar, por exemplo, que nós, como sociedade, não, pensamos, não, não podemos pensar... Numa civilização melhor, não é? Eu não vejo nenhum problema, eu vejo um problema, por exemplo, o iFood cobrar 20 reais da entrega e repassar 10% para o pro, pro, pro entregador do iFood. Não. É cobrar, cobrar, cobrar 20 reais a taxa de entrega e não pensar, por exemplo, no um seguro não. de celular para esses motoristas e motoboys do iFood. É, ou seja, nós conseguimos sim pensar. Em criar não vem estruturas institucionais de modo a criar uma sociedade justa. Não me vem com curta. esse papo um do monopólio um da virtude. Não, um não me vem com esse papo que a tem... esquerda pensa nos povos e um a direita não. É que o que um vocês propõem um é pior. Qual o problema do Uber ficar mais caro? O pior. Qual o problema do iFood ficar um pouquinho mais caro? é o caro? problema, se não tivesse Qual Uber, problema? teria desemprego. Qual Essas problema? pessoas estão podendo Qual trabalhar. Problema? Esse invés... mundo idealizado não existe, Filipão. Ninguém vai deixar Não existe esse, fili... ninguém, esse mundo idealizado. Ninguém vai deixar de usar o Uber e usar o iFood. Não, só vai ter mais desemprego. Só na vai aumentar nada. o número de desempregados na Uber. Só coisa, isso que vai acontecer. Mãe, eu aposto eu com cheguei, você. Eu cheguei na Dinamarca um dia, né? Ah, e eu chega. pedi o Uber no aeroporto de Dinamarca. Aí, para minha surpresa. Não tinha Uber lá. Aí eu descobri que em países envolvidos esses subempregos não existem. Então o que eu quero do Brasil é que o Brasil crie empregos melhores para essas pessoas não terem a precarização do trabalho. É isso que eu quero do meu país. É educação que isso melhora. Entendeu? Oh.